Satisfatório. Satisfactório. Muito exclusivo da China. Olha o smoke! Olha a bomba! Olha o flash! Inferno de leve mercenário. Oxi. Só pra me xingar, mano. Deixa eu ver aqui que esses merda mira. Será que pega subindo ali, viado? Não, né? Eu só queria aprender a jogar esses mapas, louco. Traficante, Crosshair HD é um jogo totalmente diferente, cara. Tem nada a ver com esse Crosshair aqui, cara. Não existe esse bagulho de transferir arma, skin, não. Se vem mesmo. Caralho. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Fumacinha. 3, 2, 1... A bomba foi plantada. Fumacinha. Bem sucedido.
vida. A bomba tá aí, o cara tá aqui. Vai demorar 10 horas pra aparecer na minha mira. Até ele descobrir onde é que a C4 dele tá, porque ele não quer sair do bombear, porque ele dominou, mas ele não percebeu que tá um X4. Ele é que segue, né, mano? Bem sucedida! Fumacinha! Fumacinha! Fire in the hole! Tá enxergando algo? Tá enxergando algo? É bem rápido. Fire in the hole. Cuidado, cuidado, assustador, assustador. Missão bem sucedida. Tá ligado? Então, tipo, 3 semanas pra tu ter a faca. Basear. Olha a bomba. É só atirar, é só atirar, criaturas. Barata telando e não é pouco, filho. Isso aí. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Que mais que isso? Fumacinha. Ah, meu campeão, você não smocou aqui não. Putaria, hein? Putaria. Agora eu não mato ninguém passando. Oh, parabéns aí. A todos envolvidos. Algo. Missão bem sucedida. Smoking bomb. Smoking bomb. Black bomb. Fire in the hole. Fire in the hole. Perfeito, é isso aí. Cuidado, ei, homem assustador. Avistado. Ei, inimigo avistado. Bem sucedida. Fumacinha. Caralho, uma só. Cara, eu demorei pra ter leitura de jogo agora, velho. Medo? Eu nem sei o que é isso. Ai, velho. Galerinha do time preocupadinha com live, mano. No local B. Olha a bomba! Vai me basear? Nossa.